A gente precisa aqui reconhecer que não é a primeira vez, nem a segunda nem a terceira, que Padre Júlio Lancelotti é alvo de denúncias e de ataques pessoais contra ele ou contra a sua obra. Muito antes da Cracolândia existir, Padre Júlio já havia sido alvo de denúncias gravíssimas que se revelaram fraudulentas, é, ilações que não se sustentaram na linha do tempo. Padre Júlio incomoda, a meu ver, muita gente. Porque na cidade mais rica do Brasil, ele se lembra que São Paulo tem muita gente em situação de rua, desassistida, sem qualquer política pública. Que lembre de dependente químico que não tem recursos para se tratar, de pessoas que não têm onde viver ou onde morar, pessoas que não têm o que comer, pessoas que têm patologias de ordem mental que estão abandonadas à própria sorte. Isso incomoda porque tem gente que acha que há. Pastoral da rua do Padre Júlio atrai pessoas com esse perfil, o que é um equívoco. Ele não inventou a pobreza, a miséria, a exclusão, as drogas, a Cracolândia. Segundo, tem gente que literalmente, desculpa a expressão grosseira, não gosta de pobre. Acha que a política correta é uma limpeza, é, digamos, uma faxina removendo das ruas as pessoas consideradas indesejadas. Do meu ponto de vista, é, eu entendo que Padre Júlio, na sua crença, na sua fé, resgatou o que me parece que há de mais genuíno, mais puro, mais belo no Evangelho de Jesus, que é o exercício de um amor sacrificial, de um amor doação, de um amor renúncia na direção daqueles que mais precisam. E o que é muito impressionante. É. É que no Brasil, que se diz um país cristão, haja segmentos da sociedade que têm até o direito de não gostar do Padre Júlio, de não achar que o trabalho dele dê frutos ou dê resultado. Agora, você abrir uma CPI num ano eleitoral querendo estigmatizar um trabalho que efetivamente é alinhado até com o que o Papa Francisco <laughs> vem dizendo. Desde que assumiu a Igreja Católica de uma igreja aberta, comprometida com quem mais precisa de ajuda, no exercício de valores que são Isso. cristãos compaixão, misericórdia, caridade. Então, com toda a franqueza, eu acho essa CPI um ato de covardia contra uma pessoa que está tentando fazer algo. Em favor de quem mais precisa. Seria interessante que esses vereadores viessem a público dizer o que eles estão fazendo para reduzir o nível de indigência de tanta gente na cidade mais rica do país.